morreu, Gama morreu, Earl morreu, a Lydia foi sequestrada, o cachorrinho tá sumido e o Beth é cantor sertanejo. Isso tudo em só um episódio de The Walking Dead. E aí, pessoal? Eu sou a Giovana e esse é o Maratonando Séries. E nesse vídeo eu vou comentar sobre tudo o que aconteceu no episódio 12 da 10ª temporada de The Walking Dead. Então já clica no joinha aqui embaixo e quando esse vídeo acabar, não esquece de ir lá no Instagram e seguir os meus parceiros da Central Walker, a melhor fonte de informações sobre The Walking Dead. O episódio começa lá em Hilltop e o negócio ainda tá pegando fogo. Só tá tentando impedir os Walkers de entrar, fazendo barreira com corpos ali, com os escudos. Mas acaba por ser inevitável e o pessoal acaba tendo que fugir. Aí nesse meio tempo a Maggie aparece ali no meio da horda, ela se disfarçou de zumbi. Como tinha muita gente já prevendo, graças a Deus a Maggie tá viva. Só que a Connie não tem nem sinal delas. Acabaram se perdendo no meio do bando, a gente não sabe onde a Connie tá. Mas eu acredito que ela possa ainda assim tá viva e ter muita relevância aí até o final da temporada, ajudar a despistar as hordas de zumbis pra não chegarem em Alexandria. Ainda lá em Hilltop, a Judith acaba matando o sussurrador, ela fica bem assustada, tipo, matei alguém, ela fica super traumatizada. Crow já pega ela, já foge. Nisso amanhece o dia e o pessoal fugiu. Lembra muito a questão da prisão, lá na quarta temporada de The Walking Dead, quando a prisão caiu, o pessoal fugiu e acabou se separando. Mas dessa vez eles tinham um ponto de encontro, então vários grupos sabiam pra onde ir pra se encontrar lá, pra ir buscar abrigo, provavelmente em Alexandria no próximo episódio. Um dos grupos que saíram de lá foi o Alden carregando o Aiden, que é o bebê, fica estranho, Alden, Aiden. Junto com eles é a Kelly e a Gamma, e a todo momento a Gamma ali tentava uma aproximação pra pegar o sobrinho dela, mas o Alden não queria deixar. Depois de uma briga aí, ele acaba deixando, ela pega o sobrinho no colo, que foi muito bom, até porque seria muito triste ver a Gamma morrer mais pra frente, sem ter conhecido, sem ter pegado o sobrinho dela no colo. E é o que acontece em seguida, vários zumbis vêm pra cima deles ali, acaba salvando o Alan, a criança e a Connie. Ela acaba dispersando os zumbis pro outro lado, acaba matando eles, mas o Beta acaba achando ela e mata ela. A hora que ela tá tentando meio que lutar com o Beta, ela acaba arrancando, quebrando um pedaço da máscara dele. O sussurrador vê isso e reconhece ele, e ele mata o sussurrador. O que acontece é que os spoilers já estavam prevendo há muito tempo, de que o Beta é um cantor famoso. Ele era um cantor famoso antes do apocalipse zumbi. Por isso a gente nunca viu ele sem a máscara até esse ponto na série, para as pessoas não reconhecerem ele. Outro grupo que saiu vivo lá de Hilltop foi a Magna, a Yumiko, o Eugene e a Carol. A Magna meio abalada, contando o que aconteceu com a Connie, a Yumiko meio que abraçando ela, socorrendo ela. A Carol desesperada pra cair fora, ela meio que briga ali com a Yumiko dá um socão na cara da Carol. Mano, só treta nesse The Walking Dead. O Daryl, a Rosita, o Jerry, mais um grupo ali de várias pessoas, umas 15 pessoas, saíram todos juntos ali. Eles estão indo pra esse ponto de encontro. Quando eles chegam lá, as crianças não estão lá. O Daryl, o Jerry, mas algumas pessoas vão atrás do rei Ezekiel pra eles poderem achar as crianças e tal. Outra pessoa que saiu ali sozinho de Hilltop foi o Aaron, só que ele tá carregando o Luke tá desmaiado, tá desacordado, ele tá carregando ele numa telha, e no meio do caminho ele acaba encontrando o Negan. Todo estressado vai pra matar o Negan, só que chegam alguns zumbis e ele acaba deixando o Negan ir, não consegue pegar ele a tempo. Na hora que o Negan vê a Lydia, ele acaba prendendo ela. E a gente vê no final do episódio que ele não entregou a Lydia pra Alpha, muito pelo contrário. Então eu acredito que ele prender a Lydia ali foi uma questão de querer proteger ela, até porque eles eram super amigos aí no começo da temporada. Cara, eu duvido que tenha alguém que não goste do Negan, que tá assistindo a 10ª temporada e não goste do Negan. Se o Negan matou Glenn, eu não lembro. Se o Negan fez o que fez, gente, eu não lembro de nada. Eu amo o Negan, passo o pano pra seja lá o que ele fizer. O Negan fala pra Alpha que ele achou a Lydia e prendeu ela lá no lugar. E a Alpha começa a falar uns discursos ali pro Negan, aquelas doideiras dela de nós somos o fim do mundo, você tem que me ajudar. E o Negan acaba falando sobre a esposa dele, que morreu antes do apocalipse, e ele disse que ela tinha câncer. E ele acaba mostrando um sentimento ali pela Alpha. Eu acho que a Alpha, por ser careca, lembra um pouco ele da esposa dele, por causa do cabelo e do câncer, alguma coisa assim. Eu acho que ele lembra um pouquinho da esposa dele quando vê a Alpha. Por isso até ele beijou a Alpha quando matou ela. É o que pesou no meu coração. Cara, eu tô amando o Negan, simplesmente amando o Negan. Ele leva ela lá na cabana e ela vê que não tem nada, ela vira pra questionar ele e aí pá! Mano, sério, essa cena foi muito pesada, eu não achei que ia mostrar, tipo,
Uou, eu achei que ia censurar alguma coisa ali. Mostrou ele rasgando a garganta dela, mostrou ele levando a cabeça pra Carol. E cara, bizarro, foi muito pesado essa cena. Ele leva lá a cabeça e a Carol fala: finalmente, demorou. Ah, então foi a Carol que soltou o Negan lá nos primeiros episódios. Cara, perfeito, perfeitos, os dois, perfeitos. A Carol conseguiu a vingança que ela tanto procurava contra a Alpha, finalmente. Lembrando que a gente já tá no finalzinho aí da temporada, faltam poucos episódios pra acabar. Agora o Beta vai ver que a Alpha vai pegar um mar de monstros e ir pra cima de Alexandria, eu tenho certeza disso, cara. Vai estar muito louco essa batalha final aí. Esses episódios finais vão estar incríveis. A gente ainda tá aguardando a volta e a saída da Michonne pra ver qual vai ser o desfecho dela na série. Se ela vai morrer, se ela vai só sair. Eu prefiro que morra. Se não vai voltar, que morra. E aí também o um encontro com o Commonwealth, o encontro do Eugene com a menina do rádio. Tem também o grande esperado retorno da Meg. Tudo indica sim que ela vai voltar. É muito provável que ela volte pra série. Aí no último ou penúltimo episódio por aí. Me conta o que você achou desse episódio aqui nos comentários. Eu sinceramente achei o episódio passado muito bom. Eu fiquei louca pra ver o que ia acontecer nesse episódio. O episódio passado foi muito frenético, foi muito da hora. De ação que não tinha muito tempo em The Walking Dead, só que esse não superou tantas minhas expectativas. Eu achei que ia ter mais ação, achei que ia ter mais guerra. Foi um episódio mais calmo, mas claro, mano, a Alpha morreu, já tá bom demais. Deixa seu like aqui embaixo se você gosta de The Walking Dead, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho, compartilha esse vídeo com seus amigos e nas suas redes sociais. Bom, é isso aí, tamo junto. Obrigado por assistir até aqui, é nóis e fui! Guerra!